up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Gente, segunda-feira por aqui. Hoje eu levantei, aí fui tomar um banho pra lavar meu cabelo, que ontem eu não lavei, tava precisando muito. Aí a hora que o Billy saiu pra trabalhar, eu já desci com ele, nem tomei café, só ele tomou. Eu não tava com muito apetite, e aí eu dei um pulinho no mercado que tem na avenida aqui perto de casa mesmo, que eu queria buscar uma bandejinha de ovo, pão, água sanitária. Ah, enfim, vou mostrar pra vocês certinho. Aí eu cheguei, tomei meu cafezinho, e agora eu tô começando esse vlog aqui, que vai entrar praticamente em tempo real pra vocês, porque, gente, sério, vocês não estão entendendo a saga que tá essa reforma aqui da cozinha. Mas faz parte, né? Reforma desse jeito mesmo, fora os imprevistos. Mas já eu sento pra contar tudo pra vocês. Também tem algumas coisinhas pra mostrar. Mas antes deixa eu colocar aqui pra vocês as coisas que eu trouxe do mercado. Ó, peguei uma cartela com 30 ovos, tava 8 e uns quebradinhos. Aí pão de forma, ó, trouxe o Puma que tava R$4,99. A bandejinha de morango tava R$2,89, aí eu peguei logo 4. Shampoo pro Billy, ele gosta do Head & Shoulders. Eu costumo comprar o de 400ml, eu acho que é o grandão. Mas não tinha lá, só tinha do Clear. Aí eu trouxe esse pequenininho aqui mesmo. Água sanitária, que a minha acabou. Eu não fico sem aqui em casa e trouxe essa aqui da Candura. E por fim, ó, eu trouxe um pote desses panos umedecidos. Eu já comprei dele uma vez, mas dessa vez eu trouxe especificamente pra usar nos meus sapatos. Eu queria comprar aqueles pacotinhos que é tipo assim, só que de lenço de bebê. E aí colocar álcool dentro. Mas só tinha lencinho daqueles de sachê, sabe? Aí eu trouxe esse aqui mesmo, que eu quero usar mais nos meus sapatos. Isso aqui é bom também pra passar nas bancadas, no banheiro, enfim. Tem sapato que eu jogo na máquina, gente. Ela que faz o serviço mais pesado. Mas a maioria deles não dá pra fazer isso. Então eu gosto de usar um paninho, uma buchinha. E uma vez que eu comprei esses lencinhos, eu usei bastante nos sapatos. Então eu lembrei, peguei um pacotinho. E numa próxima vez eu pego aqueles lencinhos de bebê e álcool 70. Coloco junto, que fica bem mais em conta e vem bem mais que 35. Mas hoje eu trouxe esse aqui mesmo. Eu tô aqui editando esse vídeo, então vim dar o recado antes que eu comece a tagarelação. Por quê? Porque eu deveria ter feito isso como um diário. Ir gravando conforme as coisas fossem acontecendo, juntar tudo. E postar, porque eu acho que ficaria mais dinâmico do que eu falando tudo que aconteceu. Mas eu não imaginava que ia dar esse bando de imprevisto. Porque por mais que eu sei que reforma é dor de cabeça por conta da sujeira, da bagunça, eu não imaginava que eu ia ter um imprevisto atrás do outro. Então assim, gente, se vocês não quiserem assistir, eu vou deixar a minutagem direto aqui nos comentários. Mas eu quis explicar tudo certinho, porque depois eu não explico. Depois muita gente fica perguntando o que aconteceu, por que eu não fiz tal coisa, por que eu fiz tal coisa. Então eu tô contando tudo em detalhes, como foi essa enrolação. Vou contar a partir de agora e vou deixar aqui nos comentários a minutagem que eu pulo direto pro próximo assunto do vlog, tá bom? Mas eu recomendo que vocês assistam pra vocês entenderem tudo certinho. E aí daqui pra frente eu vou gravando dia após dia. Mas eu tô dando desse aviso aqui. Por que que eu fiquei conversando e contando tudo ao invés de ir gravando conforme os dias? Porque eu não imaginei que conforme os dias seria assim, tá bom? Então... é, quem não gosta de tagarelice minha, é só pular. Quero aproveitar antes do meu cabelo secar totalmente, pra bater um secador ali e tirar esse volume. Mas antes, deixa eu aproveitar essa brisa que tá entrando aqui da janela, que ontem choveu, então o ar tá super gostoso, pra bater esse papo desestressante, que eu já nem tô mais estressada. Mas pra contar pra vocês como é que estão as coisas aqui, da reforma, enfim. Quando eu fechei o armário planejado, o marceneiro falou pra mim: Patrícia, você vai trocar a pia, não vai? Eu falei, vou, com certeza. Ele falou, então você troca antes de eu fazer o armário, porque aí eu só venho e encaixo o armário. Só que ele veio, tirou as medidas, ele falou pra mim, a parte de baixo eu não vou tirar, porque só vai armário ali embaixo da pia. Eu não vou tirar a medida, porque você tem que trocar pra ficar exatamente a medida certinho. Porque por mais que vai ficar na mesma altura da minha pia que ainda tá ali, pode ser que tenha alguma mudança e pro armário ficar perfeito, nota 10, tem que estar já instalado. Então você instalando essa pia, você me fala, eu venho, tiro a medida e finalizo o seu projeto, seu armário pra você. Falei, beleza, beleza. Aí eu já tinha combinado com um rapaz que é conhecido da minha família pra ele vir, porque ele é pedreiro e tal, ele ia vir trocar minha pia por outra. Eu tinha me passado o valor, tudo tal. Quando eu liguei pra ele, ele tá trabalhando fora. E aí não podia vir, só podia vir no domingo, e de domingo não pode mexer aqui, porque eu moro num condomínio e tem essas regras. Aí eu falei, tá bom. Só que nisso eu já tinha encomendado a pia na marmoraria, eu fiz vários orçamentos e acabei fechando com a marmoraria que fez as minhas soleiras na época que eu vim morar sozinha. Acabei fechando com eles e no dia que eles vieram entregar, eu falei pro rapaz, que já era uma pessoa que eu conhecia, né, e enfim, eu confiava, de perguntar alguém pra ele me recomendar. Eu falei, ô fulano, você não tem algum contato de alguém que possa vir fazer essa troca dessa pia
pra mim, porque eu não queria chamar qualquer pessoa. Tenho medo, né, de estragar ou de dar algum problema, de ficar mal colocado, enfim. Aí ele falou, ó, tem uma pessoa que presta serviço lá pra nós, porque eles não instalam, eles só fazem o serviço, assim, e tem uma pessoa que eles recomendam pra fazer as instalações. Mas não é, tipo, responsabilidade deles, eles só indicam e você fecha se você quiser. Aí liguei pra esse rapaz, eles me entregaram essa pia na sexta passada, que não foi essa agora, foi na outra. Aí eu liguei pra ele no mesmo dia e falei pra ele, eu falei, ó, quanto que você cobra, tal, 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 o fulano me passou seu contato. Ele falou o valor que ele cobrava, não discutia, uma pessoa especialista em fazer, eu queria que ficasse nota 10, quero ainda, né? Não discuti nada, falei, beleza. Então ele falou, não, é só você falar o dia que você quer que eu vou. Aí eu pensei assim, cara, hoje é sexta. Se eu falar pra ele vir na segunda logo, eu vou ficar a semana inteira sem armário. Porque eu ia ter que tirar meu armarinho lá da parede pra ele trocar a pia. E aí ia ficar mais bagunça ainda. Sendo que o marceneiro só vai me entregar meu armário na semana que vem. Eu tenho fé e acredito. Então o máximo que eu pudesse adiar, seria melhor. Aí o que eu pensei? Vou pedir pra ele vir na quinta-feira. Que seria nessa quinta-feira agora que passou. Porque aí eu não peço pro Billy tirar o armário da parede no fim de semana e deixo pra pedir pro Osmar, que é nosso amigo da família, faz tudo. Ele vem, tira o armário pra mim num dia e o pedreiro já vem no outro e eu vou diminuir o tempo de bagunça, entendeu? Não tinha como eu esperar, tipo, um ou dois dias antes do marceneiro vir, porque ele precisava tirar a medida e fazer o armário pra deixar pronto. Aí falei pra ele, você pode vir na quinta-feira? Ele falou, não, quinta-feira pra mim tá perfeito, cedinho eu tô aí, beleza? Beleza. Quando foi na terça-feira, eu falei pro Osmar, Osmar, você tem... Não, falei com o Osmar antes ainda, falei, você tem como vir na quarta-feira? Que o pedreiro vem na quinta cedo. Então, na quarta ele vinha, tirava todas as coisas. Eu mostrei pra vocês no vlog, mais ou menos, como que eu tava me planejando, me organizando e tal. Fiz uma correria. Aí falou, não, beleza. Quando foi na terça-feira, eu mandei uma mensagem pro moço, pro pedreiro. Falei, ó, você vem mesmo na quinta? Porque eu vou pagar o rapaz pra ele vir tirar o armário pra mim. O Billy trabalha fora. Eu não ia conseguir tirar esse armário sozinha. Ai, eu acho que o moço chegou, peraí. Ai, gente, era ele, ele tá vindo. Mas enfim, deixa eu continuar a história que eu já nem sei mais onde que eu parei. Enfim, quando foi na quarta-feira, não, na terça tardezinha pra noite, ele falou pra mim, Patrícia, tem problema se eu for na quinta à tarde? Porque vai, eu vou tipo, fazer uma mudança nos meus planos aqui, tem problema se eu for na quinta tarde? Tipo, umas 2 horas eu tô aí. Falei, não, sem problema nenhum, beleza. Aí eu falei pro Osmar, Osmar, então vem na quinta de manhã, se você não tiver nada. Ele falou que tava de boa. Falei, então vem na quinta de manhã, porque aí eu tiro as coisas, você tira o armário rapidinho. E aí ele vem à tarde, faz a troca, vai ser tudo lindo e maravilhoso. Aí eu tinha unha marcada, falei pra vocês que eu deixei o Osmar aqui, fui correndo lá fazer tudo, os corre, precisei ir na marmoraria buscar umas grapas, que o rapaz falou pra mim que se eu podia passar lá pra pegar, pra agilizar pra ele. Fui lá do outro lado da cidade buscar esse raio dessas grapas. As que tem aqui não dá conta de segurar a pia nova, enfim. Aí, gente, eu fiz aquela correria pra fazer o almoço. Eu e o Billy almoçamos rapidinho. Lavei toda a louça, tirei tudo da pia. Fiz a despedida oficial da pia. Chegou 2 horas, nada. Ah, o Osmar já tinha vindo tirar do armário e tal. 2 horas, nada. 2h10, nada. Quando foi 2h30, ele mandou uma mensagem. Patrícia, eu vou atrasar um pouco, que eu tive um problema, a pessoa tinha trazido uma peça pra mim e não trouxe. Umas 3 horas eu tô aí, no máximo 3h30. Falei, não, beleza, você fazendo até 6 horas, que é o horário que pode fazer barulho aqui, de boa. Ele, não, é rapidinho, não sei o que, não sei o que. Quando foi 3h30, 4 horas, nada, não apareceu. Aí mandou uma mensagem pra mim no fim do dia. Patrícia, você me desculpa, ficou muito corrido aqui, mas amanhã cedo eu estou aí. E eu tinha manicure marcado, eu tinha depilação marcado. Falei, tá bom, meu filho, realoquei tudo, remarquei com a minha tia, que é lá do outro lado da cidade que eu faço minha depilação. Tinha minha unha pra fazer também, eu não sei que rolo que foi que eu fiz. Esperei ele sexta-feira, gente. 8 horas eu mandei mensagem pra ele, oi, você tá vindo? Ele não recebeu minha mensagem, sabe? Não dava os 2 tiquezinhos do WhatsApp. Falei, gente, não é possível, que esse homem vai furar comigo de novo. Não é possível. Porque quanto antes eu adiantar, antes o marceneiro vem fazer a medida pra me entregar esse armário. Porque no dia 14 eu estou indo viajar. E o prazo que o marceneiro me deu é até o dia 14. Então, tipo, até dia 13, na sexta-feira, ele tinha que deixar esse armário montado pra mim. Então, quanto antes eu adiantar, eu não atraso o serviço do marceneiro. Aí eu falei, gente, esse homem vai furar comigo na sexta de manhã. Aí ele não recebia minha mensagem, simplesmente eu ligava, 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 ele não atendia. Aí fui fazer minhas coisas, fui viver. Falei, minha mãe, mãe, me passa o contato de alguém de confiança, fala com meu pai pra ele ver lá na loja alguém, pelo amor de Deus. Gente, eu liguei pra umas 4 pessoas, pedi vários orçamentos e tal. Quando foi no fim da sexta-feira, o bonito me manda mensagem, ó, Patrícia, você me desculpa, eu fiquei sem celular, meu carro quebrou e eu simplesmente fiquei sem ter como te avisar, não consegui ir. Eu falei pra ele, ô... desgramado, não acredito, me ligasse, mandasse um sinal de fumaça, pedi. Ele, não, é que acabou minha bateria, eu não tinha seu número. Falei, não, tudo bem, acontece, então vem amanhã no sábado, que das 8 até meio-dia dá tempo de você fazer, beleza, beleza, não, beleza, tô aí, pode ficar tranquilo. Quando foi no sábado de manhã, ele chegou ali na portaria, eu liguei pro meu porteiro, falei, oi, tudo bom? Bom dia, eu vou receber um rapaz aí que vai fazer um serviço pra mim, você libera a entrada dele pra mim, por favor? Não, não libero, porque no sábado não pode mexer, mas...
entendeu? Eu, gente, eu não tava sabendo, porque até onde eu sabia da regra, só podia mexer no sábado das 8 até meio-dia, mas não pode nada. A única coisa que pode é mudança. E tem que ter uma autorização, enfim. Falei, não, não é. Não é possível que eu não sabia dessa. Aí liguei pro moço, falei, moço, você me perdoa, que agora quem vai dar a faia com você sou eu. Nós pelo menos fica quase kit. Tem como você vir segunda-feira? Tem. Pois aqui ele está vindo, gente. Eu não tô nem acreditando. Então, hora que trocar essa pia, eu mostro pra vocês. E aí, assim, estou com a bagunça ainda, tudo aqui na sala. E a minha pia antiga continua lá. E eu tenho fé, gente, que nesse vídeo ainda veremos uma pia nova instalada. Então, já eu venho atualizar vocês, porque ele deve estar chegando por aí. Eu ia ficar quietinha, mas eu voltei só pra falar um negocinho assim pra complementar. Porque, gente, se eu não falar muito, não sou eu. Quem tá aqui há mais tempo sabe disso. Então, vocês me desculpem, vocês que não gostam muito de conversação, mas, gente, eu sou desse jeito. E, além de tudo, eu tô falando e explicando tudo isso porque tem muita gente achando que a cozinha já tá pronta e que eu não quero mostrar nenhum pedacinho. Gente, não tem nada pronto. A minha cozinha tá só com a pia ali, aquele pedaço de papel mal colocado. Mas eu vim contar tudo pra vocês porque, além de ter bastante gente perguntando da cozinha, mostra um pedacinho, não tem pedacinho, entendeu, gente? Mas calma que vai ter. E temos uma baita sugerida, porque antes a gente só ia colocar as grapas parafusadas e a pia em cima, como era com a pia antiga, mas o pedreiro achou melhor chumbar ela, né, porque ela aguenta peso, não tem perigo nenhum, então precisou dar uma quebrada na parede, caiu concreto, tava tudo sujo aqui. Eles só tiraram um pouco do entulho que ficou e aí deixaram esses calços aqui, porque eu vou ter que ficar 3 dias sem usar a pia, né, até endurecer a argamassa, tudo certinho lá na parede, mas ó, temos uma pia instalada, gente. Ai, eu só não tô assim 100% feliz por causa da torneira. Ela chegou no sábado, então foi até bom ter, bom assim, né, ter dado esse atraso, porque aí deu tempo dele já instalar ela pra mim. Mas instalar a torneira é coisa fácil, né, qualquer coisa o Billy colocaria. Só que o que acontece, eu não sei se é assim mesmo, ó, tá vendo que aqui ela tá frouxa? Porque ela é uma torneira gourmet, é esse o nome do modelo dela, vocês acham em vários sites na internet, no Mercado Livre, e ela é toda flexível aqui, ó. Ela vira pra todos os lados. Nossa, gente, eu sonhei que essa torneira... Ela tem esse botãozinho aqui, ó. Quer ver? Deixa eu abrir. Que assim ela sai o jato. E aí você aperta aqui e ela sai o direcionado, sabe? Torneira comum. E assim ela sai o jato, ó. E você consegue virar ela pra todos os lados. E aí tem esse fecho aqui, tem de vários modelos de fecho, mas no geral, essa parte aqui de cima dela, nesse modelo torneira gourmet, são todas nesse estilo. Eu ia comprar aquela outra, sabe, que é bem robusta, assim, que tem umas argolinhas em volta, mas a maioria que eu vi tinha o detalhe em preto e tal, essa aqui também, até que eu vi ela toda cromadinha assim, gente, ai, apaixonei. Só que agora eu tô nessa, ó, de ver esse negócio aqui dela tá frouxa aqui, porque o que ela tem que ser flexível é daqui pra cima, e não aqui nessa parte. E aí eu não vi isso na hora que ele tava aqui, né, porque ele podia ter ou apertado aqui pra mim, eu via com ele se era questão do defeito na torneira, mas depois o Billy olha, eu vou ver o que eu faço, se eu falo com eles ou se ela é desse jeito mesmo, mas eu acredito que não, ó. Que ela tá bamba. Mas assim, gente, veja bem. E a cor do granito, gente, é o branco Itaúnas. É uma pedra chatinha, ela mancha com facilidade, mas era a pedra dos meus sonhos, desde que eu me entendo por ter uma casa. Tanto que quando eu mudei aqui, fui fazer as soleiras, porque eu já queria trocar, porque ia colocar o piso laminado, e aí eu já queria fazer tudo uma coisa só pra não correr o risco de estragar. Eu já coloquei no branco Itaúnas, que é a minha paixão. Eu vou mandar vir impermeabilizar, sabe? Passar um produto pra amenizar, né, o efeito de cair alguma sujeira, um molho, porque ela mancha mesmo, ela é bem chatinha, mas eu quis pagar o preço, gente, porque assim, era dos meus sonhos, eu não tô acreditando que eu tô vendo essa pia aqui. Sério, e olha que tá faltando muita coisa ainda, essa parede horrorosa aqui atrás, mas assim, ai, gente, sério, eu tô muito feliz. Falando sobre tamanhos, ela é 1,20 por 60, a minha de inox era 1,20 por 50, então ela aumentou um pouquinho nessa parte aqui. Ela saiu R$560, aí eu paguei hoje a mão de obra pra eles virem tirar que tava aqui e colocar a outra. E eu não fiz, gente, bancada pra colocar cooktop, meu fogão é relativamente novo, então eu vou usar ele um bom tempo aí. Talvez mais pra frente eu faça uma bancada aqui pra colocar cooktop, forno, mas tá ótimo com o fogão, por enquanto é assim que a gente vai ficar. Tem o armário ainda pra vir, tem o vidro que eu vou colocar ali pra dividir a máquina e o fogão. Então vai bastante dinheiro ainda e o fogão vai ficar aqui firme e forte, que ele tá novinho. E é basicamente isso que eu tenho pra falar pra vocês, gente. Nossa, eu demorei tanto tempo pra poder ver essa pia aqui. Cara, eu tô só aqui namorando, simplesmente. Essa torneira não é uma torneira cara. O outro modelo que eu tava comentando com vocês custa de R$200 a R$300. Pelo menos em lojas que eu vi na internet. Em loja física, ela é bem maior, costuma custar bem mais caro. Não essa aqui, a outra que eu tava falando pra vocês. Costuma custar, tipo, de R$700 pra cima. Mas eu vi dela na internet
internet por 200, 300 reais. Essa eu achei até por 30 reais, só que aí tem o frete, né? Só que essa aqui eu comprei no Mercado Livre, porque foi o único que eu achei toda branquinha. Eu até tinha visto em outro site, mas ela era de parede e no fim eu desisti de colocar na parede. Lembra que eu falei pra vocês que eu não queria furar a pedra pra deixar esse espaço aqui livre? Eu ia pôr a torneira aqui porque tem uma saída de água escondidinha aqui atrás. Só que, gente, se dá algum problema, acaba que tem que quebrar a parede, enfim, aqui não. Aqui é só desrosquear, rosquear de novo. Não tem erro, não tem segredo, então fui convencida a colocar a torneira aqui mesmo. Aí o pessoal da marmoraria furou pra mim. E é isso, gente, que eu tenho pra passar pra vocês agora. Agora eu tenho um chão pra limpar, mas eu tenho que tomar muito cuidado pra não mexer nesses calços aqui. Limpar não, né? Só lavando. Só que eu tô morrendo de medo de bater o rodinho, enfim. Tá tudo empoeirado. Nossa, misericórdia. E agora, quais são os próximos passos? O marceneiro vir fazer, né, a medida aqui da parte de baixo, me entregar esse armário pra depois eu colocar o revestimento ali na parede, que eu já sei qual é, e aí eu vou mostrando pra vocês. Ai, gente, misericórdia. E lembra que eu falei pra vocês que ia demorar? Porque é um processo de coisas, então vai demorar ainda pra ficar tudo pronto, mas assim, desse jeito, eu já tô tipo, nossa, não acredito. E antes de ir embora, eu quero mostrar pra vocês umas coisinhas que eu comprei que chegaram também na sexta-feira junto com a torneira. Essas coisinhas que eu vou mostrar pra vocês, gente, são lá da lojinha do Instagram, lá em Casa Decor, que é de uma amiga minha, que também tem um Instagram muito legal de dona de casa, de mamãe. Eu adoro acompanhar, já faz tempo que a gente se segue, que a gente se conhece, eu tenho muito carinho por ela. E na lojinha dela, a gente dá pra endoidar com as coisas, vocês não estão entendendo. Ela mandou um bilhetinho, ó, super fofa. Obrigada pelo carinho, viu, Beca? Adoro você. E ó, mandou brinde também, que eu não vejo a hora de estrear junto com a minha cozinha nova. Ai, gente, obrigada, amiga. E aqui, ó, eu comprei o Elefofo, ó, deixa eu abrir pra mostrar pra vocês, que ele é um escorredor de talher, que você deixa encostadinho ele na pia, e aí a água sai pela tromba dele. Ai, gente, ai, que coisinha mais linda. Se eu não me engano, tem cinza e tem branquinho, assim, ele é meio que off-white, eu diria. Eu escolhi esse aqui. Esse kit de mini pincel, mini espátula e mini colher, veja bem se eu tenho uma maturidade, gente, são pequenininhos, ó. O tamanho da minha mão praticamente um pouquinho maior. Aí tem esse pincelzinho, a espátula e a colherzinha. Eu comprei mais pra usar em brigadeiro, sobremesa, sabe? Pra não misturar com as espátulas maiores, que eu geralmente uso em coisas salgadas. Ai, gente, olha que gracinha. Tem o kit vermelho também, mas eu escolhi o amarelinho. Cabo de bambu, ó, que gracinha. Ai, meu Deus, e esses aqui? Olha isso, gente. A hora que eu vi que ela tinha lá, falei, amiga, separa pra mim um rosa e um verdinho azulado. Enfim, esses dois aqui também. Então, essas foram as minhas comprinhas por lá. Chegou tudo certinho, super bem embalado. Super recomendo a loja dela, gente. Tem uma coisinha mais linda que a outra. Canecas, enfim. Eu vou deixar o Instagram dela aqui na descrição do vídeo. E se vocês quiserem ir lá conhecer, fazer encomenda, super recomendo. Muito obrigada, viu, Beca? Vou ter que botar ele aqui, gente, só pra ver como que vai ficar. Ai, meu Deus. Ai, que coisinha mais linda. Ai, que gracinha, gente. Eu tava doida por um desse. Muita dona de casa já tem, né? Tô meio atrasada. Ai, que lindo. Fofa da minha mãe mandou marmitinha pra gente almoçar, então eu vou comer, depois vou editar esse vídeo. Muito obrigada por você que assistiu, foi um vlog meio papum. Pra atualizar vocês, mostrar como estão as coisas por aqui, então se você quer continuar acompanhando e não tá inscrito aqui ainda, o botãozinho de se inscrever tá aqui embaixo, aproveita que é de graça, rapidinho, só clicar ali em cima pra não perder os próximos vídeos. Se você gostou desse vlog, deixa seu like pra mim, deixa um comentário aqui embaixo pra gente interagir, bater papo, eu tô sempre lendo por lá. E é isso, obrigada pela companhia, um beijo pra vocês e até a próxima.